Olá, sejam bem-vindos a mais um Jump Dicas. Eu sou Felipe Palmieri, pré-vendas da Jump Label, e hoje eu trouxe para vocês uma dica bem interessante sobre como acessar arquivos Excel utilizando o SAS e utilizando o LibNames, sem você necessariamente ter que carregar esse arquivo para dentro do SAS para conseguir visualizar. Vamos lá? Então, aqui, como vocês podem ver na minha máquina, eu tenho um arquivo chamado cars.xlsx. Eu vou abrir ele aqui para vocês darem uma olhada no formato dele. Ele tem o formato de uma tabelinha simples com uma única aba, chamada tabela 1. Vou fechar esse arquivo. Eu vou copiar o diretório para a gente jogar ali na LibName, dentro do nosso programa SAS. Eu vou abrir o SAS. Então, o comando que eu vou utilizar aqui no SAS é o LibName. Eu vou chamar de cars a minha LibName. Eu posso dar o nome que eu quiser. E aqui eu vou utilizar essa opção xlsx, que é o que vai dizer para o SAS que eu estou passando para ele um arquivo Excel para ele ler. E aí eu tenho que passar para o SAS também o nome do meu arquivo. No caso, o cars.xlsx. Aqui eu vou fechar e vou executar. Então vamos lá, eu vou rodar. A gente pode ver aqui na log que deu certo, que ele conseguiu visualizar. Eu abro aqui a minha biblioteca e está aqui como se fosse uma biblioteca aqui dentro chamada cars. E aqui dentro eu tenho a minha tabela 1, que é o nome da minha aba. Então, o SAS utilizando dessa forma, ele vai visualizar cada aba como se fosse uma tabela. Então, vou montar aqui um exemplinho bem rápido para a gente ver também a criação de novas abas utilizando esse formato. Eu vou chamar data cars.tabela 2, e aí eu vou colocar para ele ler a minha tabela 1 e vou dar um run. Agora eu vou executar. Ele gerou aqui uma tabelinha. Então, se eu abrir tanto a minha tabela 1 quanto a minha tabela 2, eu consigo enxergar elas aqui como tabelas. E agora eu vou abrir ela no meu Excel. Então, se eu for lá no meu Excel, vocês podem ver que ele gerou um arquivinho aqui, .back. Esse .back, ele é um backup que ele cria quando você faz uma sobreposição, então um replace no arquivo. Então, agora a gente vai ver o arquivo finalizado com as duas tabelas. Como vocês podem ver aqui, esse meu arquivo agora tem duas abas, a tabela 1 e a tabela 2. Então eu consigo tanto ler um arquivo diretamente pelo SAS, sem precisar importar, quanto eu consigo gravar um arquivo direto, gravar uma tabela nesse arquivo, sem precisar exportar. Beleza? Essa foi a dica de hoje, espero que vocês tenham gostado. Não esquece de dar o joinha aqui, de seguir o nosso canal. E comenta aqui se você quer ver algum assunto específico aqui para a gente fazer os nossos próximos vídeos, ok? Até a próxima!